Se pudesses ter uma máquina do tempo, avançarias ou retornarias no tempo? Imagine reviver os bons momentos, quando ainda éramos apenas guris. Soltar pipa, fazer rabiola, rodar peão, jogar bola, reler os favoritos gibis. Ah, talvez eu voltasse mais um pouquinho, para conhecer o meu vozinho, que eu só imaginava, porém tanto amava, das histórias que mamãe contava. Quanto poderia aprender nesse tempo? Será que precisamos de mais tempo para achar uma cura? Ou o próprio tempo que tudo cura? Sei lá. Vou dar tempo ao tempo, para a resposta ficar madura. Outro dia, ouvi falar em autocura. Só sei que é tempo de se reformar, esperançar, se humildar, semear, perseverar por um novo tempo, onde sejamos mais sensíveis ao frescor no rosto ao receber o vento, à beleza das pequeninas coisas que surgem na estrada, tempos de agradecer o sol, a chuva, a vida e a morada, de viajar para dentro de nós, com a certeza que nunca estamos sós, garimpeiros do amanhã, numa inexplorada mina, desvendar nosso maior tesouro. Somos partícula divina. E quando esse brilho iluminar a retina, eu só queria dizer ao mundo inteiro que tempo não é dinheiro, que é tempo de fazer diferente, de ser menos por si e mais por toda a gente, de refletir a relatividade do tempo e, a partir desse momento, parar de tanto correr contra o tempo. Brincando com o tempo, regresso ao futuro, face a face com um tempo deveras obscuro, mas com muita fé num tempo sem guerras ou refugiados, um mundo onde sejamos todos aliados, orientais, ocidentais, americanos e europeus. Lembraremos dos tempos vindouros de bonanças, dos ensinamentos de Jesus, das bem-aventuranças e do amor infinito de Deus.